アテナよ、これだけはどうか信じてほしい。この修羅こそ教皇に最も忠誠心厚きセイント。いかなる事態を前にしても常に冷静でなく。準備はできている。この数珠を振るう前に私を殺せ。分かったら心して仕掛けてこい。行くぞ、アテナエクスクラメーション。Então, como vocês puderam ver na introdução desse vídeo, foi confirmado a exclamação de Atena, que era minhas apostas aí quando foi revelada aí o vídeo do easter egg do próximo SSX. Então, nesse vídeo, vamos comentar um pouquinho, né, o bate-papo sobre a exclamação de Sapura e como a gente organizar, né, os nossos investimentos já no novo banner atualmente, que é o Aphrodite Sapura e também o Sage, já que o nosso exclamação de Sapura vai chegar pra gente em junho. Mas antes a gente fala, só apresentar esse banner aqui, para que ficar com alguma dúvida, é referente ao banner do... É mais pay to win, né? Se você é pay to win, dá uma colada para verificar se tem alguma oferta interessante aqui. Clicando nesse banner, você vai ser direcionado para uma outra página fora do game para fazer a aquisição dos produtos, ok? E outro detalhe também que lá que eu esqueci de citar, né? Eu tinha falado nos spoilers da semana passada, mas não falei no vídeo de atualização que tá rolando o... lá no aplicativo da GT, a gemas extras e também flores extras diariamente lá no pacote do banner inédito, tá? Então, fica ligado, se você não pegou ontem, pega hoje, tem aí até terça-feira para você pegar geminhas e flores grátis lá no aplicativo da GT. Então, passado aqui esse recadinho, bora então conferir aqui a exclamação de Sapura. Então, a gente tem aqui, no caso, o Aphrodite Sapura, ele está aí no banner. Eu sei que a maioria de vocês irão skipar o Aphrodite Sapura, ele não teve aí uma boa recepção, tanto no interesse da galera, tanto na taxa de uso também, mesmo sendo um personagem muito benquisto aí pela comunidade, pela lore, né, pelos fãs do anime, como também pelo game, já que todos os personagens de peixe aqui já brilharam em algum momento e ainda brilham, igual é o Abafka e também o Aphrodite Divino, mas infelizmente o Aphrodite Sapura, ele não está tão bom assim pela comunidade. No caso, o Aphrodite Sapura é uma oportunidade, quem for skipar ele, perder todas as estratégias que ele pode oferecer para sua conta, vai guardar para a exclamação de Atena, porque a gente pega aproximadamente entre 20 a 25 livros azuis por mês de forma free to play, raramente mais do que 25, depende de vários eventos, dando aí vários fragmentos de livros azuis e tal, mas a média é de 20 a 25. Para ter uma exclamação de Sapura, né, ou qualquer personagem SSX jogável, né, a gente pensa aí sempre numa vibe de 50 livros aproximadamente. Então, se a gente skipar, no caso, o Aphrodite Sapura e investir mais ou menos no Sage, ainda vai sobrar livros para a exclamação de Sapura. Afinal de contas, a gente ainda vai ter os mais ou menos 20 livros do mês de junho, né? A gente não vai ter o mês inteiro de junho. Tem que ficar ligado, a gente vai ter aí umas duas, três semanas, já que o banner vai ser de duas semanas. Então a gente não vai ter os 20 livros aproximadamente aí de junho. A gente deve ter aí uns 10 livros na chegada da exclamação de Sapura. Salvo, né, quem tiver muitas gemas, ter oportunidade de pegar alguma cópia deles também, que aí já salva dois livros azuis também, caso pegue alguma cópia. E a gente vai ter a restituição de treinamento, que também já dá para economizar alguns livros azuis aí também, caso consiga invocar algum livro verde para upar a exclamação de Sapura, né? Então, você tem que pensar em mais ou menos isso. Como que você tá querendo aprender de Sapura? Você tá querendo aí o Sage, o Grande Mestre? Vai querer a exclamação de Sapura? E caso você queira todos, você tem que avaliar aí a quantidade de livros que você tem aí na sua conta. Por exemplo, a minha conta aqui, eu tenho bastante livros. Se eu não me engano, é 20 livros a cada 600. Então, tenho 30 livros aqui. Só que eu pretendo gastar 20 livros no Aphrodite Sapura, né? Então, vou gastar aí 19, né? Porque eu vou ter a restituição, vou gastar 21, pegar 2. Então, vou gastar 19. Lembro que é 20 a 25 livros por mês. Então, no final, no mês que vem, eu ainda vou ficar com um saldo positivo em questão de livros azuis. E eu pretendo fazer essa mesma temática no Sage. Gastar 21 livros e, no caso,
ter uma restituição de 2, então vou gastar 19 e vou acumular aí aproximadamente uns 8, 10 livros aí para a exclamação de Atena. E até lá eu devo ficar com mais ou menos uns 30 livros, mais ou menos, e aí eu vou pegar mais os 10 e fechar aí talvez a build de treinamento. Vamos ver como que vai ser os upskill dele, se vai ser aquele upskill que a gente pode fechar uma skill level 3 e 4 skill level 4, ou a gente anula uma skill porque ela é muito ruim e deixa duas skill level 5 e uma level 4. Que se for essa vibe de treinamento, que normalmente é o que eu gosto de fechar, é 52 livros, né? Então sai bem mais caro também. Então você tem que avaliar essa gestão também, referente a pegar esses dois próximos personagens, tanto o Sage quanto o Afro Roxo também. Obviamente, eu não estou informando que a exclamação de Sapuri ela vai ser metagame, devido que a gente nem sabe do que eles vão fazer. Deve chegar a exclamação de Sapuri semana que vem no servidor de teste, porque até mesmo se for tão boa igual a exclamação de Athena, vale bem aí um skip para próximas unidades que poderá chegar aí depois da exclamação de Sapuri também. Outra coisa, no vídeo de segunda-feira eu falei que a minha expectativa é que eles possam parecer a temática estilo a exclamação de Athena, mas não quer dizer que eles vão fazer isso aqui também, tá? Possivelmente vamos ter várias habilidades, acredito eu, porque são três personagens em um, mas não quer dizer que eles vão repetir a temática. Pode ser muito bem que cada rodada é um personagem. Já pensou? Cada rodada eles jogarem três vezes, cada um dá um golpe aí, mais ou menos, né? Pra não ficar tão roubado, já que eles vão jogar três vezes. Então, há variações aí de conceitos que eles poderão utilizar para não repetir conceitos atuais, já que a nossa Tencent, pelo menos no questão de desenvolvimento de personagem, a gente sabe que ela não deve aí, e ela sabe criar bem aí os personagens, mesmo eles sendo flopados ou não, mas todo personagem, ele é bem único aqui no game, e é por isso que eu gosto tanto, é por isso que eles têm uma dificuldade de fazer os personagens serem impactantes no meta, né? O Mu Divino veio com uma proposta bem interessante, Afrodite e Sapuri veio com uma proposta bem interessante, bem singular, mas não se adequaram ao meta, mas enfim. Então, dá uma olhada nos seus investimentos de livro para você avaliar se vai valer a pena fazer esse investimento no Afrodite Sapuri, caso você queira pegar o Afrodite Sapuri também, e aguardar também, né, a avaliação da exclamação de Sapuri, que eu sei que tem muitos jogadores que estão hypados na exclamação de Sapuri, porque é um personagem clássico, né, e os personagens clássicos trazem mais hype aí para os jogadores, já que a maioria da fanbase é da saga clássica, né, são poucos jogadores que veem aí o Lost Canvas ou as demais sagas também. Mas depois que foi anunciada a exclamação de Sapuri, fica aquele lance também, né? Tá acabando os personagens da saga clássica. Temos aí, referente a deuses, que eu me lembre, somente a deusa Ker, que não é uma personagem hypada pelos jogadores, porque ela não aparece no anime, ela tem uma página ou outra no mangá, até onde eu sei, tá? Que é a personagem irmã do Hypnos e Thanatos, que faz a possessão no Saga Maligno, né? Então, ela só faz isso, que até onde eu sei, na história, e depois o Kurumada esqueceu que ela existe, né? Ela não aparece em mais nenhuma obra. Eu espero que ela ainda volte, já que ela é a única personagem que não teve fim, né? Ela simplesmente apareceu e sumiu, ninguém sabe o que aconteceu com ela. Então, teríamos aí apenas a deusa Kaito, todo SS é X, praticamente, grandes chances que eles só vão ser fora da saga clássica. E das unidades S, a gente ainda tem vários personagens muito hypados, são poucos, mas muito hypados, que é os bronze dourado, então falta o Seiya, falta o Shun e falta o Shiryu. O Ikki dourado não existe na história original, então não sei se eles vão querer adaptar o Ikki dourado, talvez por falta de opção eles possam adaptar, mas não existe o Ikki dourado, é uma versão inventada do anime, já que o anime inventa várias coisas aí também. E outra coisa que a gente espera também é os bronze com armadura de ouro. Então só temos o Seiya de Sagitário, só falta o Hyoga de Aquário, falta o Shiryu de Libra e também o Shun. O Shun aqui é de Virgem, né? Isso, Shun de Virgem e o Ikki de Leão. Então, olha só, se a gente contar da saga clássica, tá faltando aqui 4 aqui, né, da armadura de ouro, 3 aqui, da 7, a deusa quer 8, e também eu tenho expectativa que possa aparecer da saga clássica o Shion, né, o Shion com, na versão grande mestre dele, mas com a paleta de cores preta, devido que, né, já usaram a
paleta de cores dele branca aqui. Mas vamos ver, faz o grande mestre aí, Shion, pra ver como é que fica aí o visual. Não lembro do visual dele no anime também, agora pra falar a verdade. Mas pode ter aí o grande mestre Shion se tornando um nono. E também podemos ter o grande mestre Doku Ancião. Né? Então o Doku pequenininho, já tem ele em gameplay no game, inclusive no modo história a gente enfrenta aí o Doku Ancião, então ele poderia aparecer como personagem. Inclusive o Doku, ele é jogável lá no Saint Seiya Lendas da Justiça, né? O Doku aqui Ancião. Eu lembro que quando eu ainda jogava e fazia conteúdo dele no meu outro canal do Black Clover, ele inclusive era meta no servidor chinês quando eu trouxe. Então tem 10 personagens ainda que poderão ser lançados. Se por ano forem lançar 3 personagens da saga clássica, a gente tem aí pelo menos mais 3 anos de personagens da saga clássica para serem lançados aqui no nosso jogo. E aí depois é só Next Dimension, Lost Canvas e personagens originais Tencent, né? E tem dos divinos, mas dos divinos também falta um pouco. Ah, e tem um MDM Sapuri, né? Então 11 personagens, tem um MDM Sapuri que eu me lembro. Se eu esqueci de alguém, deixa aí nos comentários isso de S, né? Porque ainda tem vários classe A para ser lançado, igual o Minotauro, o Basilisco, né? Tem aí também, mas eles possivelmente devem ser lançados como um classe A também. Mas é isso, galera. Esse então foi o bate-papo, né? Introdutório aí da oficialização da exclamação de Athena versão Sapuri e também sobre os próximos e os restantes, né, personagens que sobram aí da saga clássica também. Mas comenta aí, qual personagem da saga clássica você mais está hypado em receber? Deixa aí nos comentários e a gente se vê então no próximo vídeo. Comenta aí também as suas expectativas das skills da exclamação de Sapuri. Valeu e fui!